Gente, um pedreiro morreu depois que a estrutura de um barracão desabou às margens da MG 444, próxima à cidade de Cássia, que fica a 40 quilômetros de Passos. Deixa eu conversar com a Débora Pérez. Débora, muito bom dia para você. É consequência do temporal, então, Débora? É consequência do temporal, viu, Miri? Muito bom dia para você, para todos que nos acompanham no Balanço Geral Manhã. Infelizmente, esse homem estava trabalhando neste local com a queda dessa estrutura metálica. Ele acabou morrendo, então, esmagado. Outras três pessoas também estavam desempenhando as suas funções neste local. Eles até chegaram a entrar em contato com uma equipe do SAMU, mas, infelizmente, esse trabalhador não resistiu. Os outros três funcionários não tiveram nenhum tipo de ferimento. Segundo as informações que a gente recebeu das forças de segurança da cidade de Cássia, que fica no sul do estado de Minas Gerais, a chuva ela teria começado por volta das 3 horas da tarde, com a queda da estrutura metálica, uma moto, um carro e também partes do barracão de uma empresa vizinha também foram danificados. Então, infelizmente, essa triste notícia decorrente aí desse temporal que acabou atingindo a cidade de Cássia, viu, Meire? Que pena, né? Uma tristeza sem fim. Nosso abraço apertado aos familiares, nossos sentimentos. Obrigada, Débora, pelas informações.